Programa Yuri e Hadi. Galera, no meu próximo vídeo eu vou estar mostrando um dos tênis mais legais da época dos anos 80 e 70. E eu vou estar mostrando tênis Quixote. E também eu vou estar mostrando o tênis Rainha Monte Car. E também estarei mostrando Nike holandês. Não percam esse vídeo. Se inscreva no canal, aperte no sininho. E que eu quero chegar a 10 mil likes e a 10 mil inscritos. Programa Yuri e Hadi.